Meu, vou falar agora, meu. Estamos aqui na fogueirinha, meu. Estamos de boa aqui. Não dá pra te ver, bem mais pra perto aqui. Porra. Meu, o meu amigo Eder, é que eu me queimo aqui perto da fogueira, meu. Tô tostando aqui, meu. Mas vou dizer uma coisa, meu. Olha que tá captando bem, né? Essa viagem, meu, foi bacanosa, meu. Foi altas travessuras, meu. Altas peripécias que eu preguei com meus amigos, meu. Cara, todo mundo de repente sumiu, né?